Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Boa noite, amigos. Estamos abrindo o nosso Cadeira Cativa. Nesta noite fria de segunda-feira, já tem um chuvisqueiro, uma chuva fina, gelada sobre o Beira-Rio, onde o Internacional joga às 8 da noite contra o Ceará. Nas últimas 4 vezes que veio a Porto Alegre, o Ceará ganhou 3. Não estou dizendo que vai ganhar de novo, né? E nem estou agorando também. Mas estou dizendo que deu. Inclusive, teve um ano que veio o gol do Yarley, no outro foi Nicão. Enfim, esse Ceará que costuma aprontar aqui nos pagos. Mas o Ceará que, nos últimos 17 jogos, tem 8 derrotas, 8 empates e uma mísera vitória, que foi agora, contra o Sport Recife. Então, o Lisca está lutando lá com um canivete. Eu lembro um dia que o Lisca estava para dizer o sim para o Ceará e estava ouvindo, e eu estava fazendo cálculo para ele na Rádio Grenal. Mas, olha, com muito boa vontade, para escapar tem que fazer 1,5 pontos por partida. E é o que está ainda vigorando, porque os times lá de baixo não se movimentaram muito. Tanto é verdade que se ganhar do Internacional, e não vai ganhar do Internacional, vamos deixar bem claro, se ganhar do Internacional vai a 11 pontos e passa. Passa de 2, se não estou equivocado. O Atlético Paranaense e o Paraná têm 10 pontos cada um. Até quero ver se está aqui a classificação, senão vou olhar na... Está aqui, ó. Vamos ver aqui. Paraná... Ah, não, o Paraná tem 13. Quem tem 10 é o Atlético Paranaense. Quer dizer que se o Ceará ganhar, empurra o time do teu bruxinho lá. Então, meu bruxinho? Teu patrãozinho lá. Meu ex-patrão? É. É o gurizinho dele. É, o Petralha vai para a lanterna do Campeonato Brasileiro. Aliás, o Ceará, se botar o Atlético Paranaense na lanterna, não hoje, né, mas uma hora dessa, até seria bem feito para o Petralha. Né? Tá abusando, né? Não sei se bem feito para o Petralha, Rec. Porque dos clubes brasileiros, e aí nós temos duas autoridades que podem falar depois sobre isso. Já vamos anunciá-los. Dos clubes brasileiros, o Atlético Paranaense pode errar, pode acertar, mas é um dos raros clubes que tenta ter um planejamento. Que tem uma ideia de jogo, tem uma ideia do que quer para o seu time. Se está certo, se está errado, aí é outro debate. Cara, mete a mas mão eles com a tentam, imprensa. Né? Mete a mão com a imprensa, eu já fico revoltado. Gilson, Maciel e Círio Quadros, hoje perdemos um colega, um amigo, um cara muito querido, campeão, né? Depois de 17 anos levando para o interior de novo a conquista, o último tinha sido o Tite, ainda no Caxias. Círio, quanto tempo, Círio? Boa noite a todos. Boa noite. Quanto tempo? Obrigado pelo convite, prazer estar aqui conversando contigo de novo. Mas não largou a profissão, né? Não larguei, estou nativo. Eu não sei fazer outra coisa, né? Eu não sei fazer outra coisa, minha vida é futebol, né? Como atleta, depois como técnico. Mas hoje, como tu falaste, um dia triste, né? Da morte do Beto Campos. Somos quase da mesma idade, eu sou 2 anos mais velho que o Beto, né? A gente nos deparamos, jogamos contra no interior e tudo, depois andamos junto aí como treinador. Quando eu tive um projeto lá em Santa Catarina, foi o treinador que eu convidei para ser o treinador lá onde eu era coordenador. Então, um dia muito triste aí para o futebol gaúcho e para a gente, né? Perde a companhia de um baita cara, na verdade, né? Um bom treinador que fez nome, mas um ser humano incrível aí que a gente deixa de conviver nesse momento. Era um bom jogador, era do teu... Também. Da tua área ali, né? Boa noite, boa noite, Rec, boa noite, Círio. Faz um tempo que eu não via. Gilson, nós, você é o famoso Gilson Cabeção. Nós chegamos a jogar junto no 15 de Campo Bom. Eu joguei, era os dois centroavantes, naquele campo pequeno ali, jogavam dois centroavantes fincados, né? Realmente nos pegou de surpresa essa notícia, né? A gente fica muito triste porque é um cara que quem conhece sabe... O que era a pessoa do Beto, a gente fica muito chateado porque um cara novo com uma carreira em ascensão, vindo de... O feito que ele fez ganhando um campeonato gaúcho, né, há pouco tempo pelo Novo Hamburgo, a gente fica extremamente chocado pelo que aconteceu. Bom, nós temos a foto, nós tínhamos o programa, mas acabou por um problema técnico, a gente perdendo o programa, mas temos a foto de quando ele esteve aqui, junto com o professor Enio Kaufmann. Aliás, o professor Enio Kaufmann, diga-se de passagem, ficou encantado com a palavra do Beto, né? E como ele
organizou o esquema para chegar onde chegou. E ali eles já estavam meio que se assanhando para ganhar o título. O Beto, nesse programa que ele participou conosco, foi no dia 9 de março de 2017. Já foi naquele período em que o Novo Hamburgo era o líder disparado do Campeonato Gaúcho na fase de grupos e projetava um título, projetava uma primeira colocação para decidir em casa, pelo menos o título simbólico da fase classificatória. E ele falava já com muita confiança do trabalho que desempenhou na frente do Novo Hamburgo nesse programa que acabou se destacando, né, Rec? É. O Beto, que era tipo uma bola de segurança de vários clubes, né? Ele treinou em Passo Fundo, treinou em Caxias, treinou em Novo Hamburgo. Já estava se lançando em nível nacional no Criciúma, no Náutico. No Náutico, né? Em função dessa campanha dele, ele começou a dar voos maiores, né? Naquele ano mesmo, eu estava no São Paulo, as primeiras cinco partidas, eu peguei Novo Hamburgo em casa, lá em Rio Grande, e nós acabamos perdendo de 3 a 1. Então, o Novo Hamburgo, a arrancada dele foram seis vitórias seguidas, né? E ali já... Incluindo ali o Grêmio já, Inter. Ali ele já... interior, tu sabe que com seis vitórias, tu já foge do rebaixamento e já começou a almejar coisas maiores, e o resultado foi o campeonato, né? E um time que a gente lembra de vários jogadores, né? Vários jogadores. O João Paulo, centroavante, o Juninho, meia, o Branquinho. Preto também. Preto. Jardel. Jardel, que depois foi para o Londrina. Isso, Assis. A dupla de Assis, lateral esquerdo. A dupla de zaga muito boa, né? Júlio Santos e o Pablo, que depois foi. Então, o time... Goleiro, Matheus. Matheus. Pô, lembramos de todo o time já, né? Só não lembrei agora do lateral direito, mas vou lembrar também. Eu me lembro que era um jogador conhecido. Eu estou em dúvida aqui também. Mas de qualquer forma. Mas foi um time que. Marcou época. Marcou e deixou. Ficou para a história, ficou, né? Pra história. Ficou para a história. Já tinha ficado para a história, mas agora, nesse momento, assim, a gente fica chocado, e agora é só dar muito apoio para os familiares, né? E ele não era um cara estressado, né? Isso, tranquilo. Um cara tranquilo, cara. Um cara, a gente até fala que é da banda boa, tranquilão. Era um cara que... A banda boa, quer dizer que tem a banda podre também. Tem. Aqui tem os mais agitados, né? E, pô, era um cara tranquilo, cara. É uma pena. Léo era o lateral direito. Léo. Isso mesmo. É um time que todo mundo... Amaral jogava na meia cancha. Amaral volante. Bom, já dissemos todo o time, acho. Todo. Amaral, Juninho, Preto, Jardel. Branquinho, João Paulo, Jardel, o outro meio campista. Amaral, Jardel, Preto, Juninho, Branquinho e o João Paulo. Esse time, todos se empregaram depois do campeonato em outros clubes, né? O Matheus Juventude. Tá até hoje. Então. Acho que essa é uma boa maneira da gente homenagear o Beto, né? Lembrar do trabalho dele, lembrar do time que ele conseguiu construir ligeiro, com pouco dinheiro, 180 mil, era a menor folha do campeonato, se não estou equivocado. E foi o último time a começar o trabalho também. Não, Reca, a menor era a nossa do São Paulo. Bom, nós brigávamos. Ali, eu sei que também era uma folha que não era das maiores. Naquele ano... Acho que a de vocês era menor mesmo. A nossa era menor. E o Clayton me disse que esse ano era de novo a menor. Eu disse, mas e os Galácticos? Não, pagava pouco para todo mundo. Tudo, o Novo Hamburgo foi o último time a definir comissão e começar o trabalho. Sim. Eu me lembro que na época a gente esteve conversando com vários jogadores do Novo Hamburgo, porque eles não sabiam o que, ia acontecer. Isso aí. Eu quis levar Jardel, quis levar o Matheus, mas aí no final eles negociaram e acertaram. Bom, fez um grande trabalho. Gilson, nós estávamos falando ali fora do ar até, vamos ter uma copinha aí com 22 equipes, é o maior campeonato estadual, porque o da Série A tem 20, o da Série B tem 20, o da Série C tinha 10, né? 10 times jogando, e agora a Copinha com 22. Até bem poucos dias tinha 10. De uma hora para outra... Até me surpreendeu esse número de participantes, né? Eu quero pedir desculpas ao São José, porque eu critiquei, todo mundo estava dizendo que não ia participar, ainda bem que refizeram aí a ideia. Eu entendo o seguinte, mesmo que faça um time pobre, coloque só meninos em campo, porque eles não têm perigo de rebaixamento, não tem nada, para movimentar. Mas o São José sempre teve a filosofia de ter o ano inteiro, né?
não sei agora, depois que conseguiu atingir esses objetivos e disputar uma Série C, não sei, mas quando eu trabalhei lá, o pessoal sempre tinha isso em mente de um ano todo, né? O que rola a segundona, que é a terceira divisão, tinha 11 clubes, era uma chave com 5 e outra com 6. Isso. O que está rolando é que o Milton Machado está um pouco decepcionado porque não está conseguindo vender jogadores. Né? Mas tem o Keno, né? Que acabou indo para o Egito, né? Sim. Não, mas agora. Respingou um pouquinho no São Mas José. Agora que ele está entrando numa Série C, que é um outro, né, Ciro, né? Um outro patamar. É uma surpresa isso aí, né? Só quem está lá dentro para explicar. Mas é que, explicar. Por mais que você não gaste tanto com os atletas, daqui a pouco coloque mais a gurizada da base, você tem custo de deslocamento, Sim. de hotel, o custo logístico... Mas esse é o futebol, né? Quem quer fazer? Se gasta muito para... Futebol é caro, né? Porque não é só, não é só uma folha de pagamento, que nós estávamos falando há pouco tempo, né? Que uma era menor. Existe uma série de coisas... Sim. Agora tem clube do interior que eu não estou entendendo. Eu nunca tinha ouvido falar do Soledade, com todo o respeito. É lá da minha região, lá da Grande Lagoa Vermelha. Está há dois anos, O Luiz Eduardo, treinador, disputou o ano passado, com o Campeonato Sub-19 e deve ser a mesma equipe, né? Fez 20 anos, tudo. Acho que é um projeto até bacana. Teremos o Real de Capão da Canoa. Real de Capão. Que joga em Tramandaí. No estádio lá de Tramandaí. Teremos aqui Tem o Barra. O Barra. Que é de Porto Alegre. Esse Barra não conheço. Em Três não Passos? Não, jogou em Três Coroas. Três Coroas. Taque é de Três Passos. Mas o Taque faz um trabalho profissional. Não, esse é o Sandu Becker que está à frente. Né? Um projeto muito bom de jogadores de base, né? E leva direto para a Europa. Tem 3 ou 4 jogadores no Grêmio, 3 ou 4 jogadores no Inter. É um projeto já de 5 anos do Sandu Becker. Não tem nada a ver com aquele Taque antigo. É um outro projeto, um outro campo, outro estádio. Eu sei porque trabalhei lá o ano passado, fiz a copinha lá, fui o treinador. É um projeto muito bom e usa a copinha, já jogou a copinha o ano passado, não joga campeonato profissional e joga a copinha por isso, né? O Noveleto ano passado deu essa, não sei se esse ano fez a mesma coisa, não é obrigado a jogar como profissional. Isso diminui o custo dos clubes do interior. Pode jogar com amador. Então o Barra esse Barra treina onde? Joga em Três Coroas? Treina onde? É de Porto Alegre. É uma boa pesquisa, hein? Não, ele jogou uma competição em Três Coroas. Vou descobrir. Hoje ainda. Mas Rec, tu sabe que nós estamos falando da Copinha 22, que eu acho que esse número surpreendeu muita gente. 7, 7 e 8, porque também ali te dá condição de uma Copa do Brasil, né, que eu acho que... Série D. E hoje a Copa do Brasil na primeira fase, a cota é muito Sabe quanto é que ganhou no Hamburgo esse ano? 1.100.000. Passou para a Série B e perdeu nos pênaltis para o CRB, senão ia passar para jogar contra o São Paulo. O próprio Aimoré também disputou. O Aimoré disputou duas fases, né? O Caxias disputou também. Então, assim... Empatou com o Atlético Paranaense. O Aimoré disputou duas fases, né? Eu acho que agora esse número teve esse número grande aí muito em função disso aí, porque tem times tradicionais, de tradição. Pelotas, Aimoré, o Ipiranga de Erechim, que está numa Série C. O segundo semestre, a Série B de Santa Catarina sempre foi o campeonato do segundo semestre, né? A Copinha está mais do que o dobro. A Série B de Santa Catarina tem 10 clubes. Mas a Série A também? A Série A também, 10 clubes. Mas no segundo semestre todos os jogadores migravam para Santa Catarina. Para jogar a divisão de acesso, que eles chamam lá, que é a Série B, né? E esse ano com 22 clubes aqui, mais que o dobro, eu acho que foi muito bom aí para nós, verdade, profissionais, isso aí foi muito bom. Por mais que a gente diga, né, Gilson, Círio, que é subemprego, que se paga mal e tal, é o que os caras gostam de fazer e querem fazer. Tem um momento na vida que, às vezes, tem que gramear. Vai tentar jogar uma Série B nacional, uma Série C nacional, ou mudar de patamar. Porque dureza está em tudo que é profissão aí, né? Sim. Então, quer dizer, se tiver uma feição, como se diz, já é algo. Eu louco até que se tenha essa competição. O grande atrativo da Copinha, além dos clubes querem botar jogadores novos, como eu falei, não precisa ser profissional, eu acho que é a Copa do Brasil, né, Rec? Que isso aí se inventa de passado, não um dinheiro que os clubes inteiros nunca receberam. Sei que o Ipiranga, na época que se recuperou, fez isso, né? Passou de 3 fases na Copa do Brasil... ganhou dinheiro pro ano todo e o ano seguinte ainda. Então, só mudar um pouco de assunto, Rec. O Inter está confirmado agora, divulgou a escalação oficial com o Rossi no time e D'Alessandro no banco. Estava se desenhando isso aí, porque o D'Alessandro está voltando. E aí tem uma situação peculiar, né? Porque também o Damião está
Está voltando. Então é o seguinte, o capitão dá o exemplo, o dono do time, metade do dono de metade do clube também, não, tem poderes, né? E o Odair está jogando com isso, deve estar falando muito com o gringo, ó, me ajuda que eu te ajudo, aí, vamos nos ajudar, porque não adianta nada, né? O Internacional está fazendo uma boa campanha sem o D'Alessandro, quer queiramos, quer não, não jogou nada contra o Atlético Paranaense, mas a campanha é boa. Tanto é que a verdade é que se ganhar vai para terceiro lugar. E aí, ó, vou deixar o Damião fora, e aí tu me ajuda, volta se precisar. E vai para uma, se ganha hoje, vai uma série de 10 jogos invictos, né? Não, e aí tem o América lá e depois o Botafogo aqui. É, o Inter cresceu. O Inter cresceu durante esse campeonato, ninguém esperava. O América é quando? Quinta-feira? Acho que, acredito que quinta. É. Até porque o Inter tá jogando... É, eu acho que é segunda, quinta e domingo. Sim, mas segunda, será quinta, que quinta? Domingo. Porque contra o... É puxado também, hein? Não tá, olha, deu uma apertadinha aí pro Inter. É que depois vai ser quase sempre domingo a domingo. Internacional, porque no meio de semana vai ter Copa do Brasil e Libertadores. Aí sim, os times de Brasileirão jogam de domingo a domingo. Joga quinta às 8 com o América em Minas, depois volta a Porto Alegre e joga com o Botafogo. E depois quarta pode tarde. Ver aí, é quase tudo domingo a domingo. Aí tem mais um meio de semana só. Não, o Inter joga hoje, quinta-feira, domingo. Aí tem uma semana de trabalho e joga na segunda da outra semana com o Galo lá não dá pra se queixar. Em Minas. Depois joga só no dia 13, também na segunda-feira, às 8 da noite com o Fluminense. É que acho que a grande vantagem do Inter, não é querendo... O Inter hoje está numa competição só. Então, as outras equipes que estão lá na ponta, Flamengo, o próprio São Paulo está na Sul-Americana, Flamengo, Grêmio. Copa do Brasil... O Grêmio, Palmeiras, Corinthians se desmanchou. Eu acho que é aí que é o grande... Para mim, o Corinthians desmanchou, né? Eu acho que esse ano o Corinthians... Sabe que eu estou entendendo como uma pressão para cima do André Sanches. Então, tudo que é dinheiro que passar voando lá, ele vai pegar. Porque está esse pepino do estádio aí, né? Sim. Foi ele que construiu, está estourando um monte de bomba lá, né? Voltou para tentar resolver. É. Então, isso aí, o cara responde com os bens agora. Mas me surpreende, assim, perder jogadores no futebol brasileiro. Pô, Egito. Mas os caras estão com grana. Pô, mas eu vou te falar assim, ó, eu joguei há 20 anos atrás na Tunísia. Né? Então, eu disputei o campeonato o africano lá e a gente jogava contra os times do Egito. Aí, quando eu fui ver quem era esse time que estava contratando o Keno, pô, do Egito, levou o treinador que era do Botafogo. Então os caras têm. Levou o Alberto Valentim, levou até médico brasileiro. Isso, então é o seguinte, e não é por pouco, né, meu? O Keno acho que foi 10 milhões de euros. Então, pô, é grana, cara. Mas o Keno, né, Rec, no início do ano, o Palmeiras recebeu uma proposta por ele e aí, para não vender, comprou o percentual que era de São José. Então São José, nessa transferência do Keno, recebeu o mecanismo de solidariedade. Nessa agora, porque no início do ano o Palmeiras... Pegou a proposta, valores hipotéticos, a proposta é 3 milhões de euros, então vou pagar o percentual que tem o São José teria o São José da negociação para ficar com o atleta. E agora vende para o Egito. Também não tem como segurar. Né? Sabe o que é, Gilson, Círio, Maurício? Não existe entrar, com todo o respeito ao Milton, ele sabia da bronca. Ele é amigo do Noveleto, conversou com o Noveleto, estudou, ficou uns 2 meses para dar a resposta. E tendo dinheiro... que é o caso do Milton, ou abre bem a mão e ganha bastante dinheiro, ou vai ficar nessa aí, vai ficar nessa. E é ruim porque o São José, ele está se estruturando, estava, né, para tal, para subir. Agora subiu para a Série C, se tiver um bom projeto, vai para B. Não tem, a gente está vendo aí. Os clubes estão tudo diminuindo de tamanho. E eu acho assim, na medida que tu vai subindo, tu vai também crescendo... como clube, como administração, né? Tu tem que melhorar em vários setores. E isso faz parte também, né? Pô, eu tive lá, nós disputamos a Copinha no segundo semestre, o Gauchão, Copinha, agora tu tem uma... Nós brigávamos para ter uma classificação na Série B. Pô, agora já joga a Série D 2 anos, subiu para uma Série C, então o processo é esse. Tem que aproveitar o processo é esse. Tu já pegou o Milton Machado? Sim, ainda? Sim, peguei seu Milton. Já pegou o Milton. Seu Milton e o João Locke. Que nós começamos esse trabalho
E por isso, por isso que eu fiquei até estranho quando eu fiquei sabendo que talvez o São José não disputaria, né? Mas porque o São José gosta de trabalhar. O Caxias não vai jogar, né? Não vai. Não. Isso é o que eu fiquei sabendo. Isso aí é terrível, gente. Não vai. Isso é terrível. É muito ruim para o clube, muito ruim. Eu acho que essa eliminação na Série C foi... É, da forma que da foi, forma, né? Que foi, acho que meio com que... briga, com em casa, foi meio complicado, porque o Caxias vinha fazendo um baita no trabalho, era um... Olha, vamos ver os 22 clubes da Copinha, só por curiosidade. Por grupos, no vamos grupo lá. A. Inter... Classificam 16. É, classificam 16. No de grupo... 22 no total, só 6 morrem. Seis morrem. Um bom campeonato. É. Bom campeonato. Classificam... Porque se a fase inicial dá 14 jogos... É? Classificam 6 equipes do grupo A, que tem Inter... Das 12 e 14 e... numa outra chave. É, 14 em isso aí. O grupo A, que é o grupo que tem mais clubes, tem Inter, Três Passos, Soledade, São Borja, Gaúcho, Elite, Carazinho e o Ipiranga. Porque tudo longe. Tudo viaja. O Inter deve ser para um mais sócio. Vai viajar o Inter, né? Vai viajar um pouquinho. Eu acho que eu penso por isso, né? Deve ser uma estratégia para um mais sócio. E os clubes também vão vir a Porto Alegre. Alvorada, né? Há quantos anos o Internacional não vai a Carazinho, São Borja? Soledade acho que nunca foi. Três Passos. São Borja, né? Quanto tempo? Eu fiz um jogo. Subir para a Série B aí, São Borja, né? Eu fiz um jogo. Matou o primeiro jogo fora. Agora joga em casa. Tem eu tudo fiz um subir, jogo do Internacional, eu acho que foi um dos últimos em São Borja, em 85, 86. Eu estava começando a minha carreira. Ainda fui para aquela casa amarela que tem lá. Grupo B tem Inter de Santa Maria, Nova Prata, Grêmio, Lajeadense, Brasil de Farroupilha, Avenida e Real. É, o Grêmio tá tranquilo. Chave forte. Tudo aqui, tá, né? Chave mais forte. Tem um pouco mais próximo, tem que ser do estado. É Santa Maria que é mais. É, mas é o mais longe. E aí? E o grupo C tem Pelotas, Aimoré, São José, Cruzeiro, Barra, Bagé e o Farroupilha. Pô, mas esse grupo é fortíssimo. É forte também. Mas classifica... Classificam 5. No grupo B e no grupo C classificam 5 em cada grupo. No grupo A, que tem uma equipe a mais, classificam 6. Se ganhou uma partida, tu tá classificado. Se ganhar duas... tu tá classificado. Ganhou dois jogos em casa, mas tá quase. Ganhou duas. Bastante ganhou mercado, duas, hein? Empatou duas, já dá 8 pontos, já tá classificado. Começa 12 de agosto a Copinha. Pô, já começa agora? É, já tá próximo. Tô bem. Tô buscando com o pessoal da Federação Informações. Não, do Barra. Do Barra. É? Então tá, vai sabatinando os homens. É de Porto Alegre, joga em Três Coroas e treina onde? É que assim, a informação hoje... Tinha um Lajeado uma vez que jogava em Porto Alegre, né? Que era lá da... Lá do Lamir. Zona Sul, né? O Porto Alegre não existe Zona mais. Zona Sul de Porto Alegre. Não. Só o complexo ainda existe, mas o clube não. De quem é que é o complexo ainda? É do Assis? É, do Assis. Não voltou pro homem aquele? Ele andava na justiça aí com... Não, o Raul, acho que até faleceu, né? O Raul faleceu. É, faleceu. Faleceu. A família parece que... O fato do Barra esse, de repente, jogar em Três Coroas é porque hoje difícil, é muito, muito difícil estádio, né, Rec? Os laudos e tudo aí, eu sei que o Real joga em Tramandaí, porque lá foi um dos primeiros estádios aqui no Sul que teve todos os laudos, Bombido e tudo, hoje é muito difícil. Eu fiz jogo lá em Tramandaí também. É, um complexo bom lá. Então, talvez seja isso, né? E o de Cidreira, hein? Afundou ou não afundou? Estava afundando um pouco por ano. É verdade? Vocês estão ouvindo? Mas é. É verdade, isso aí. É verdade, está afundando. Não, é verdade, sim. É. Cidreira eu sei bem porque foi um dos clubes que eu joguei na época, o Sr. Ernesto Guedes, quando o Cecim montou aquilo tudo lá, houve muita polêmica, né? Eu ainda era jogador e o Sr. Ernesto Guedes foi quem tomou conta de tudo lá. Eu entrevistei o Cecim na cadeia. Futebol. Eu entrevistei o Cecim na cadeia, mandei as perguntas. E ele respondeu no gravadorzinho lá. Hoje seria mais fácil, seria por WhatsApp, né? É, mas foi mais ou menos parecido. Não, mas foi com o gravador, né? Que hoje ele... Hoje era uma barbada, ele pega isso aqui e responde. Era um apaixonado por futebol, construiu aquilo tudo lá, levou o Sr. Ernesto é um homem de futebol, né, que fez. O Sr. Ernesto que criou as cores, o material, fez toda a logística, tudo. Eu lembro bem dessa história e aí ele foi preso naquele momento lá. O Ernesto sempre viajou um pouco, né? Está nos assistindo, é grande figura. É, o homem mas de futebol, ele tinha sempre Ernesto. Um projeto novo, era o Taquariense, estava lá o Benítez junto com o Ernesto Guedes. Era o São Paulo de Rio Grande, estava lá o Ernesto Guedes. O homem de futebol.
um apaixonado pela causa aí, né? Opa, o Júlio Lemos está aqui conosco, porque nós temos aí uma solução para todos os problemas agora aqui, né? O Foreman, que o Júlio Lemos traz aqui todas as segundas-feiras, é um santo remédio para quem está achando que tem que jogar a toalha e tudo mais, né? Então, o cara recupera o vigor, recupera a energia. Mas antes, enquanto o Júlio vai... Arrumando os apetrechos, aquecendo as turbinas... Só para mexer com o chuchuzinho ali. O Pedro Torres está mandando no Facebook, facebook.com/LuizCarlosRec, porque o Rec fica se balaqueando aqui, dizendo que tal município é da Grande Lagoa Vermelha. Mas ali é tudo Nova Prata, Soledade, Passo Fundo, tudo é a Grande Lagoa Vermelha. Ele manda um estudo... Vacaria também. Ele manda um estudo com um gráfico aqui dizendo que 29 municípios são originados de Lagoa Vermelha. Aí viu? Lagoa Vermelha tem municípios filhos, netos e bisnetos, que surgiram a partir de emancipações iniciais de Lagoa Vermelha. Depois eu acho que eu fico mentindo aqui na televisão. Depois de velho eu não vou ficar mentiroso. Mas tem muito livro que fala que Lagoa Vermelha é da Grande Vacaria, né? Não, que Grande Vacaria. Sabe que o Dibe, o vereador, a gente sempre se encontrava lá nos corredores da Caldas Júnior. Grande Vacaria, diz, não, Grande Lagoa Vermelha. Tem livros que apontam que começou com Grande Lagoa Vermelha, tem livros que apontam que começou com Grande Vacaria. Na verdade, mudou sempre essa história. Mas às 8 da noite tem um Internacional contra o Ceará. O que é que vocês acham? Tem espaço para zebra, não? Espaço, futebol sempre tem espaço para zebra, né? Mas eu acho que o Inter vem, já antes dessa parada, veio muito bem, né? Foi surpresa até o Inter não jogar tão bem na volta, né? Na expectativa. Mas eu estava acompanhando a escalação do Inter aí, o Odaí faz um grande trabalho, né? Porque... Está mantendo a lógica, eu hoje cheguei a dizer, mas como assim? Se colocar o D'Alessandro, já vai ficar só um da beirada. E não vai ficar nenhum camisa 9. Tá? Para ter Nicos com aproximação, tá, ter pelo menos Pote, um flutuando, como vocês chamam, né? O Rossi, porque não tem o Luca. Então a figura do Luca só tem um para substituir, que é o Rossi, não é nem o D'Alessandro e nem o Damião. Se o Damião entrasse, aí podia deslocar o Potker, aí tudo bem. Mas se entrar o Damião e não entrar o D'Alessandro, aí dá guerra mundial, né? Porque... O Inter me causou surpresa, assim, essa campanha. Acho que é muito pautada no trabalho. Né, no trabalho do Odair, eu digo Odair da sua comissão, nessas 14 rodadas, é um time extremamente competitivo, mostrou isso, né, compete o tempo todo. Mesmo não jogando bem contra o Atlético Paranaense, foi buscar o gol. Foi buscar. Compete e aí com organização, começa a aparecer as individualidades. Né, todo mundo fala, casualmente, o D'Alessandro não está nessa sequência de bons resultados, a gente não sabe, porque com o D'Alessandro, se o time vai ser competitivo, vai ter esse nível de atuação que está tendo, né? Mas é um grande jogador. A informação que eu tinha é que ele vai jogar basicamente os jogos de Porto Alegre, mas vai ter que ter uma estrutura de time, porque vai ter que mudar o esquema. Como é que vai jogar com Dourado, Edenilson, Patrick e D'Alessandro e mais dois da beirada aí já? Isso que eu ia falar, é que o aí não entrada, tem centroavante? Aí a entrada do D'Alessandro muda o jeito de jogar. Tem? Ele joga com o Dourado, Edenilson e Patrick. O Rossi é um homem de lado, é um homem de beirada, que até vem pra dentro, o Nico também e o Potting. O D'Alessandro muda completamente essa característica. Acho que essa é a ideia do Odair, né? Manter o que tá dando certo. Se a gente montar com o D'Alessandro o time com Dourado, Edenilson e Patrick, D'Alessandro, que seja no encante, como faria o Douglas e tudo mais. Seria no losango na frente. Só sobram duas vagas. Para Nico Lopes, Potker, Luca, Damião e Jonathan Alves. Porque eu vou botar o Jonathan Alves, porque esse aí é azedo. Esse aí, se deixar na reserva, vai incomodar. Tudo bem, mas eu tomara acho... Tomara que não, mas... Eu acho que com o D'Alessandro, ele vai fazer o D'Alessandro solto ali, próximo do Damião. Tipo, é isso aí. Vai ficar em duas linhas de quatro. Vai deixar o Patrick joga fazendo a para mim, a grata surpresa desse primeiro do parte do campeonato do Inter chama-se Patrick. Daí sobra o Luca. Acho que vai sobrar o Luca. E vai sobrar o Potker também para jogar o Nico. Aí jogam os melhores. Chamo de tática Tele Santana. Tele Santana se incomodava, mas botava ele os melhores. Ele vai deixar o Edenilson e o Dourado. O Patrick pelo lado esquerdo, fazendo o lado. Eu não sei se ele deixa o Nico. Pois é, colocar o Nico para fazer o corredor é difícil. Na dúvida. E vai deixar o D'Alessandro.
dependendo do jogo, cara. Porque vai mudar um pouco do conceito do que ele vem fazendo agora. Porque daqui a pouco ele pode deixar ou o Pottker ou o Luca fazendo um corredor, o Patrick fazendo o outro e o Nico reveza com o D'Alessandro. Já que o D'Alessandro só joga em casa, por que não? Porque pegou uma mecânica, o time pegou uma mecânica. Agora está aqui o senhor Júlio Lemos, que dá a receita para nós aí de mais de 50, sabe como é? O cara tem que estar sempre renovando o maquinário. Com certeza. Boa noite, Rec. Boa noite, senhores. Boa noite especialmente a você que nos assiste aqui no Cadeira Cativa. Nesta noite de segunda-feira, Rec, hoje é aquele dia que a gente chama de carrancudo, né? Um dia nublado em Porto Alegre. Não, cara, já tem que começar... E segunda-feira bate aquela ressaca do final de semana, o pessoal que exagerou, né, no churrasco, naquela cerveja. Bate a culpa. Bate a culpa, os gremistas ficaram decepcionados, insatisfeitos com o desempenho ontem contra o Vasco, os colorados um pouco apreensivos aí, querendo retornar ao seu bom futebol no Beira-Rio hoje contra a equipe do Ceará daqui a pouco. Mas para isso, meu amigo, o problema é que não é só segunda-feira. Meu papo é com você, que é homem, que tem mais de 30 anos, 40, 50, o senhor que nos assiste aí, e parece que todo dia é uma segunda-feira pra você. A sua rotina tem sido estressante demais. Você que anda cansado, desanimado, anda na capa da gaita, tá pra baixo, tá decepcionado. Além de você estar com problemas no seu trabalho, nos seus negócios, final de mês chegando, aquela pressão, aquela correria, também a sua vida sexual, que é um dos pilares da qualidade de vida, ela está sendo afetada justamente por esse estresse. Isso é cientificamente comprovado, viu? O alto nível de estresse, ele afeta a nossa testosterona, o hormônio do homem, da força masculina. E por conta disso, mais da metade dos homens hoje, mais de 52% dos homens estão sofrendo com problemas de ereção. É a maldita e temida impotência sexual perturbando muita gente aí. É um assunto que o pessoal dificilmente comenta, o né? O cachimbo cai. Exatamente. E tem aquele outro tipo de jogador, né? Tem aquele jogador que não tá rendendo mais, tá sofrendo com a impotência sexual. Tem você, meu amigo, atleta aí da sua casa. Nossa, a câmera aqui, o Jujuzinho, é só no formato. Só no formato. Mas tem um atleta que quer decidir o jogo rápido demais também, né? Entrar e decidir logo, e aí no fim decepciona a patroa, acaba se frustrando, tá sofrendo com a eja ejaculação precoce. Meu amigo, aqui ó, atenção, a dica pra você nessa noite chama-se Formen, a vitamina do homem. Não é um mero estimulante sexual, não é remédio, não é fórmula química, não, não. É um produto 100% natural, é a solução do homem inteligente, é a vitamina do homem de atitude. Você vai tomar o Formen todos os dias e ele vai revigorar o seu organismo, vai revitalizar a sua mente, vai renovar o seu corpo, vai ajudar no reequilíbrio hormonal para você recuperar a tão importante qualidade de vida com alto desempenho sexual. Para combater o cansaço, o estresse, o desânimo, a impotência, a ejaculação precoce, para você voltar a entrar em campo, a arrebentar, a ser artilheiro, a correr pro abraço, a ser feliz aí com a patroa, com a nega véia, você precisa de Formen, a vitamina do homem. Telefone aqui no seu vídeo, agora 7 horas e 37 minutos, você vai ligar nesse momento, o seu número vai ficar registrado. E amanhã de manhã, uma consultora querida, especializada do Formen, vai retornar a ligação para você, vai esclarecer todas as suas dúvidas e vai oferecer uma negociação que é simplesmente incrível, Rec. É exclusiva para quem te acompanha aqui no Cadeira Cativa ou pelo Facebook. Você que nos assiste agora vai comprar Formen com baita desconto. É uma condição de pagamento fantástica, extremamente facilitada, é um excelente negócio, funciona de verdade, você vai voltar a ser um homem feliz, cheio de energia, com ânimo, com disposição, com vigor e com vitalidade. Ligue agora, 0800-646-0505. 0800-646-0505, Formen, a vitamina do homem, senhor Luiz. É isso aí, todo mundo com Formen para viver melhor. Para viver bem, exatamente. E para comparecer no placar, que é bom também. Um abraço. Valeu, obrigado, Júlio Lemos. Formen, essa é a pedida. O Grêmio tomou 9 do São Paulo em 2 jogos, na Copa Minas Gerais. Na Taça BH. Taça BH. Taça da Los Angeles. 9? Tomou 5 e mais 4 hoje. Em 3 dias tomou 9 gols. 2 dias, na verdade. É um negócio impressionante. Não é o Thiago, o técnico? Não, o Thiago está no sub-20. Perdeu. Mas esse final é o sub-20? Não, é o BH, é sub-17. Ah, bom.
O Thiago é sub-20, transição também. Sub-23, sub-20, foi quem fez, perdeu as finais pro Inter, né? Foi o Grenal decidiu essa competição. Hoje o Grêmio jogou com um homem a menos, né? Mas eu não sei se é o Thiago que está lá em São Paulo. É surpreendente, não é. Hoje não foi 4-0, até vou buscar a ficha técnica desse jogo, mas acho que não... O Grêmio jogou com um a menos, hoje o Grêmio jogou com um a menos. Mas deve ter muito gurizinho fraco também, né? Porque para tomar 9 em 2 jogos, olha, é preocupante, né? Claro que ainda estão começando a carreira e tal, mas daqui a pouco, puxa vida, é a camisa do Grêmio, né? Um negócio assustador. Tem que ver qual é o projeto, se levaram. É, de repente elas fazem isso, levam a categoria de idade menor, né? O Grêmio sempre faz isso. Faz isso, né? E o projeto tem dado certo, vamos ser justos, sim. Né? Porque o Grêmio, nisso aí, o Grêmio fez certo. Os guris vão ficando mais maduros, mesmo que seja na porrada. Sim. É. Mas tomar 9 é brabo. É, o resultado é surpreendente, né? O Grêmio sempre fez isso, nunca levou essa. Tinha um goleiro do Tuna Luz que uma vez tomou 9 do Vasco da Gama, os caras espalharam na cidade que tinha um goleiro russo na cidade. Aí os caras perguntaram, quem é o goleiro russo? Esse é Tomanov. Mas o Grêmio, na primeira fase da Taça BH, ganhou do Vila Nova por 2-1, goleou o Uberaba por 5-0, então é difícil, tu jogando com jogadores muito abaixo da idade, tu ganhar uma partida por goleada, né? Aí perde pro São Paulo na primeira fase e agora tem o... Teve novamente o revés com o São Paulo, perdeu por 4-0 hoje, aí tá fora. É porque ao perder para o São Paulo aquele jogo, o Grêmio ficou em segundo, né? Aí voltou a pegar o São Paulo. Um dos melhores segundos colocados. É. E aí voltou a pegar o São Paulo, deu azar, né? São Paulo deve ser um cano também, né? Porque vai fazer O trabalho no São Paulo, o trabalho é forte também, mas também não para tomar nove gols, né? Alguma coisa, tem que ver a história. De repente, como tu falou, perdeu o jogador, foi expulso. Porque causa surpresa esses dois jogos, esse placar elástico. Gilson, o projeto aí para o futuro, Gilson? Ah, cara, a gente estava conversando, vendo, né? Até ontem já conversou com algum time para ano que vem. Tem a Copinha, né? Tem esse mercado que é importante para nós que trabalhamos no futebol. Tem que ter onde trabalhar, né? Para os atletas. O que a gente pede é que tenha a mínima condição. A gente sabe que o segundo semestre o mercado ele diminui, a gente sabe que os investimentos são outros em relação a um campeonato estadual, um campeonato, mas que tenha uma condição mínima para que possa desenvolver um bom trabalho, né? Mas a gente fica feliz tendo esses 22 equipes aí. Mas quando a gente fala em condições de trabalho para técnico, né, Rec? E aí, se a gente pegar o cenário do futebol nacional, o Santos tinha o seu técnico já cambaleante, o Jair Ventura. Caiu. Dá o período do Mundial para ele preparar a equipe, deixa ele treinando 30 dias o time, aí em uma semana, 2 resultados negativos, demite. É, mas aí é planejamento, né? Falta. Até. E na verdade não perdeu, né? Depois do Mundial. Foram dois empates. Palmeiras e ontem com o Chapecoense. Mas tem duas atuações abaixo e entende, sim. Não, é hora de trocar. Mas a Chapecoense foi em Chapecó? Foi em Chapecó. Pois é, não é. Os dois resultados não foram ruins. Um candidataço a qualquer título dos três, o Palmeiras, né? Sim. E poderia ter ganho do Palmeiras. E a Chapecoense. Eu não sei em que condições jogou contra a Chapecoense. Eu até vi o jogo ontem, né? Sofreu, o Santos sofreu, mas conseguiu levar pontos, né? E todo mundo sabe que jogar lá em Chapecó é difícil. O problema é a zona, né? O problema é a zona. É. O problema foi os resultados, o trabalho antes da parada, né? Teve esse tempo que eu acho o seguinte, o próprio Ceará, o Lisca chegou, acho que jogou 2-3 jogos, agora teve essa parada aí que ele pôde colocar o seu trabalho, todo mundo sabe que o Lisca é um bom treinador, né? Então, com o tempo de trabalho, ganhou o jogo do Sport, até, eu ainda quando eu coloquei no jogo, eu vi que era o jogo que estava sendo feito no PV, que eu acho fundamental, porque Castelão vira neutro. Claro que a torcida vai, mas vira neutro. E no PV,
10 mil, 15 mil, aquilo ali faz um caldeirão. Nós já cantaram o Lisca, claro. 15 mil em um estádio grande, como o Castelão, cabe 60, é um estádio vazio. No Presidente Vargas, que cabe 20... Não, e o show do Lisca fica mais concorrido. O Lisca é sensacional. Ele dá show, Magrão é sensacional. Ele dá show. Ele é muito bom treinador. 15 vitórias, 14 derrotas e 10 empates. Esse é o aproveitamento do Jair. 15 derrotas. Ah, não, é o contrário. Ele então, perde mais do que ele tem 15 derrotas e 14 vitórias. É, inverti aqui. Isso que ele pega o período do Paulistão, né? Sim. É, o trabalho para Santos é pouco, né? Menos que 50%. Sim. Eu estava ouvindo, acho que em torno de 43%. É muito pouco. Não mas sobrevive. Mas não o aproveitamento dele era em torno dos 40 e poucos por cento antes do Mundial. O que é ruim aí, que deixa triste como 44. Treinador, é o fato de trocar depois do período. É. Não, e outra coisa. Esse assim, é um fato lamentável para nós, como treinadores. Não identificaram então que. Porque às vezes até acho que o dirigente tem razão, Rec. Como treinador, eu falo. Pô, às vezes a gente sente dentro de um vestiário que a gente não consegue mais tirar daquele grupo. É, e aí a gente fala, né, o comum acordo. É bom para os dois lados. Agora, deixa o cara fica no período da Copa todo dia trabalhando. Não identificaram isso, que o Jair não tirava mais desse grupo. Aí precisou dois empates, não deu duas derrotas para tirar. Isso é lamentável para o treinador. O pior foi o que aconteceu com o Gelson Conte no Gaúcho. Né? Bah. Ia subir. Ia subir com pena. Toca sete. E aí no dia que toca sete está... Questão administrativa, né? Aí outra questão. Mas de novo, né? O Passo Fundo teve problema, o Gaúcho teve problema. Puxa. Mas o Santos agora que está tendo as contratações do... Os reforços que ele pediu. Né? É Brian Ruiz, né? É. O Sanches e tem um outro paraguaio que não me lembro. Sanches, esse ajeita time. Pô, então assim... Esse Sanches, lembra o River Plate? Eu ficava... Eu ficava pensando assim, o Jair deve estar assim, ó... Vamos, coloca logo, regulariza esses jogadores. Aí não deu tempo. Não deu tempo. É. Agora vem um outro. Quer dizer que se ganhasse de 1-0 da Chapecoense, ia continuar. Aí o trabalho teria sido bom durante a Copa. Antes da parada, ele já ia lá contra o Fluminense. Ele foi e lá, se ele empata ou perde, ele foi lá e ganhou. Aí ficou toda parada, treinando, trabalhando. Isso prova que não tem planejamento nenhum, né? 44,44% o aproveitamento. E o Grêmio foi mal, né? Contra o Vasco da Gama, né? Eu achei apático, assim, parece que meio fora do jogo. Usando os melhores momentos enquanto vai falando isso. Meio fora do jogo, não competiu. É, todo mundo sabe que o time do Grêmio é um time de toque. E esse gol aí, quem é que falhou aí? O Jeromel ou foi o goleiro? Eu não vejo falha nem de um nem de outro, porque esse gol foi um gol espírita. É, gol espírita. Né? Não foi, o cara bateu e... Esse gol teve até uma divergência aí, de jornais. Aí, ó, de novo. Né? Teve uma divergência de jornais. O jornal O Globo, que aí é do Rio de Janeiro e tal, disse que foi um gol... Ele não usou esse termo, mas como se fosse um gol sem querer, assim, um gol por sorte. Aí o AS da Espanha diz que é um gol para concorrer ao prêmio Puskas. O quê? Esse gol? Não. Ele tá ironizando. Vamos para Puskas que o... Ele tá ironizando, cara. Só pode. Se nós imaginarmos que o cara de costa colocou a bola lá... Não. Aí é gênio. Aí o Real Madrid tem que contratar. Tem que imaginar, né? Só isso. Mas eu acho que a falha, não é falha, mas houve... Esse prêmio Puskas já me irritei, Sérgio. Nesse gol ali, eu acho que até o Ramiro reclama do Léo Moura. Que foi lento não deixar o cara cruzar a bola. A bola passou, se não me engano, por baixo do Léo Moura. Tudo foi por ali. Tudo foi com esse Henrique lá atrás esquerdo. Isso aí. E o Pikachu, né? Mas daí começou pro lado esquerdo. Sim, outro lado. É que a estratégia do Jorginho colocou dois caras velozes em cima de quem? Dos veteranos. Do Léo e do Marcelo. Marcelo, né? Então aí que ele explorou. Mas... Mesmo com um jogador a mais, com posse de 60, o Grêmio chances mesmo não... Não, o Vasco estava mais próximo de fazer o segundo do que o Grêmio. Não teve. Olha a entrada criminosa do cara, né? O Luan não jogou nada, mas cavou a expulsão do Henrique aí, que participou do lance do gol. Ele deve ter pensado, bom, agora ferrei tudo que eu fiz no lance... Acho que essa foi a única conclusão a gol. Teve uma no primeiro tempo, que a bola passou na frente, que bate, rebate. Que a bola chega de fato e... Em defesa mesmo. E a do André, que ele chuta meio mascado. Essa aí, ó. Que ele chutou. Mas assim, nada demais.
Tem que jogar o Jael ou tem que jogar o André? Pra quando contrataram o André, eu disse, bah, é o centroavante que ideal. Se enquadra nesse tá sistema de jogo. André, é um cara inteligente que sai pra jogar. O cara que cai como uma luva no mas, sistema. Mas, cara, não tá rendendo. A gente olha, parece que ele tá amarelado. Parece que tá se sentindo, assustado. Ele não consegue nem segurar, ele não consegue sair pra sair pro jogo, sair pra trabelar. Ciro, quem é que tem que eu jogar? Jael ou André? Não, eu acho que são dois jogadores, são dois atletas parecidos, né? No jogo de ontem faltou no Vasco, né? Eu estava até comentando com alguns amigos assistindo o jogo, um reflexo da Copa do Mundo que o Vasco usou ontem, né? Que fica um jogo feio, né? Fez o gol e Copa do Mundo se usou muito a tática do basquete, né? Vem para frente do gol e defende e acaba criando oportunidade de fazer mais gols. Mas eu acho que ele ter ficado com 10 homens. E aí eu acho que tanto o Jael quanto o André não tem essa característica de ser um cara que disputa em bola na área, né? Embora sejam dois centroavantes de área, que protejam, que seguram. E faltou, eu acho, uma alternativa ontem para o Renato. Eu vi bastante gente falando aí dos erros do Renato. De repente, e Douglas treinador no meio, com o Luan na frente, podia ter... Não sei. Mas o problema foi que o Vasco fechou muito ali, Rec. Pode ver que em todos os cruzamentos, nem o André e nem o Jael estão juntos, disputam com os zagueiros. Mas ontem recuperou o futebol brasileiro o Breno, né? Foi o cara sim, que teve um jogo, baita de um problema aí e se viu que recuperou-se para o futebol brasileiro um jogador, né? Cara, mas não passou, não passava uma bola do primeiro pau. Nada. Ele ainda ficava assim falando, pô, centroavante, se tem dois de área, pelo menos combina. Posta uma bola, tu puxa para levar. Aí os caras vinham no primeiro pau, o Breno, o outro zagueiro cortava e os dois paravam. O Breno facilitou a vida do Vasco. Não tinha nem ninguém disputando com o Breno. Ele ganhava, a zaga ganhava o lance livre. Eu acho que faltou. Acho que o Renato fez o que tinha que fazer, botou o time para cima. Uma coisa que o Grêmio não fez de pior foi o passe. O Grêmio não errou muito passe. Mas tudo improdutível. Sim, porque jogou sem marcação atrás, né? Jogou aí não entra, tu não entra. Hoje tinha espaço onde? Com o Marinho e com o Ev pelo lado. Eles driblavam, porque eles são velozes, dribladores, mas lá dentro da área o Grêmio não... Não, mas errava o cruzamento. Errava o cruzamento baixo. Cruzava no primeiro pau, quando passa. Mas é que aí entra... Ninguém jogou nada. O Douglas entrou, parecia uma senhora redonda. Ficou como um volante o Douglas, né? Ficou como um volante. Eu até acho que as substituições, na hora que ele entrou o Douglas, ele foi inteligente porque precisava de um cara para um passe. Mas ele não conseguiu. A ideia dele foi interessante, só que ele não conseguiu porque o Vasco se fechou na frente da área, deixou o lado e vamos tentar pegar, sabe, neutralizar a bola cruzada. Não falei que o Douglas está em fim de carreira, que encerrou nada. Estou dizendo que ele está queimando etapas. Do jogo de ontem. É que uma coisa é jogar nos aspirantes e começar a desenvolver alguma coisa. Outra coisa é entrar 10 minutos. Ontem ele entrou faltando 20 e tantos. E não conseguiu jogar. E estava sempre com a bola, né? Ele chama a bola. Ele é um cara que tem ele pensa o jogo rápido, né? O outro, mas a execução também não foi boa dele. Não conseguiu entrar. Pouco o ritmo também. E, de certa forma, pode ser que o Renato tenha aproveitado essa circunstância do jogo para testar. Bom, num jogo quente, que é o que o Grêmio vai ter daqui a alguns dias, mata-mata, vou poder contar com o Douglas para fazer isso? Ele está pronto para fazer isso? Ontem ele testou o que todo mundo queria aí, falando, né? Marinho, Luan e Everton. Não é e não vai ser assim, cara. O Grêmio é um time de toque, é um time de posse de bola. Na minha opinião, eu acho que ainda é cedo para disputar. Daqui a pouco o Marinho ser uma opção já de cara. Então, assim, ele vai ter que se adaptar. Eu acho que é muito mais de adaptação dele no estilo, no, na ideia de jogo do Grêmio. Porque... Sabe que esses jogos do Campeonato Brasileiro são abençoados agora? Para acertar aqui, ali, acolá, porque depois não tem. Qualquer erro é fatal, né? Segundo jogo do Grêmio com o Flamengo é no Rio. Vai ser uma bronquite, né? E o primeiro jogo contra o Estudiantes é fora e a decisão é aqui. Mas eu acho que o Estudiantes, acho que o Grêmio... Só respondendo, que eu não respondi entre o Jael e que eu ia responder, né? Eu acho que o Jael está mais preparado hoje. Agora o Renato tem esse dom de recuperar jogador, né? Eu acho que ele está tentando fazer com o André o que ele fez com o Jael lá atrás. Ele vai ter todas as opções testadas. A exceção do Michel, que não volta, e o Alisson, que também está com dificuldade de voltar, né? E tem jogo pra caramba, né, cara? Muito. O grupo ali vai jogar, vai jogar. Um vai sair, o outro... Mas agora aproximou, né? Já temos aí, daqui uma semana tem jogo da Copa do Brasil. Passa muito rápido também.
E o recado que o Renato dá depois do jogo na entrevista? Gilson, você que foi de... Mas foi a leitura também. Foi a leitura de todo mundo, leitura, né? Do jogo. A leitura do jogo. Assim, o Grêmio tem a qualidade, mas tem que, às vezes, competir um pouquinho mais. Foi a leitura dele. Qualidade do Luan, do Everton, do próprio Ramiro, de um passe do Douglas, né? A gente fala aqui de André e de Jael. Pô, dois grandes jogadores. Vocês acham que aquele discurso é combinado? Porque ele não vai tirar ninguém não. Até as 15 minutos, é. Né? Eu acho que eles vão xingar vocês que vocês merecem. É. Agora vocês entendam como quiserem e tal. Mas... Ver como é que ele não vai fazer isso. Né? Não, é isso aí que eu quero responder sobre isso. Sou suspeito de falar do Renato, que a gente se criou junto, né? Eu sou da geração do Renato, Paulo sim, Roberto. Sim. Eu sou os jogadores que não ficaram conhecidos e os que ficaram famosos, né? É. Então eu conheço você o Renato. Você era lateral, Círio? Eu era volante. Volante, né? É, mas o Renato a gente convia junto com os meus filhos, com tudo. Ainda em São Gabriel, ano passado, convivi com ele. O Renato é um fenômeno nisso aí, na verdade. Em uma entrevista, um negócio, ele tira o olhar de... vocês, da imprensa e tudo. Se é outro treinador que fala o que o Renato falou ontem, o vestiário pediria para trocar o Renato. Um problemaço dentro do vestiário. Mas ele é um fenômeno porque ele não faz ali, ele não veste uma carapuça para dar uma entrevista ali. Ele é assim mesmo, é que ele vai lá no vestiário e fala as mesmas coisas. Eu acho então, que é um dos jogadores entendem a linguagem do Renato. Ele não... Tem até aquele treinador que fala no vestiário uma palavra e diante das câmeras diz outra. Mas não tem Renato, fatiga não. De metal, mano. Não, o Renato, ele é aquilo ali mesmo. Ele não, estou dizendo que não desgastou nesse, já. Não, nesse ponto, esse não. Ponto aí só quem está lá dentro, né? Eu mas acho eu acho que não. Acho que não, não aparenta acho que isso. Não, é. Não aparenta. O que me chamou a atenção foi o Renato dá a declaração que dá depois do jogo e o Alberto Guerra, que é um dirigente do futebol do Grêmio, vai para o Twitter e diz que o Grêmio foi lamentável, teve uma atuação lamentável, mereceu a derrota e que ficou envergonhado. É que existe, logo, é que três dias ou quatro dias depois de uma grande atuação. É que existem maneiras de como se dizer as coisas, e né? E quem diz também, né? É, né? O teu comandante, em que o grupo acredita, confia, sabe que é uma conversa verdadeira, que ele fala aqui na frente de vocês e lá dentro para o grupo, falar da maneira, da forma como ele falou, como da forma que o Guerra falou. Né? A maioria do jogador cobra muito isso. Diretor ou um treinador ir lá dar um discurso contra os jogadores, o jogador cobra assim, mas por que não falou isso pra gente? Eu tô correto. Primeiro, que é o caso do Renato, né? O Renato fala lá. Fala no vestiário. Depois reflete pra vocês da imprensa o que é. Eu tava vendo a foto do Renato, achei que tinha o trecho esse selecionado. Ah, então tá, vamos selecionar o trecho pra gente entender bem o que nós estamos falando. Desculpe aí, se eu não, só completei isso, né? O Renato fala mesmo o que ele diz no vestiário, ele passa ali. Bom, vamos ver alguns lances do Juninho Capixaba, que é o novo lateral esquerdo do Grêmio. Eu não sei se vocês conhecem bem o Gilson e o Círio Quadros, porque o André Luiz detonou o Juninho, disse que vai ser terceiro lateral do Grêmio. Com o André Luiz. O André Luiz, ex-lateral esquerdo, auxiliar do Guto. Ah, o André. O André. Ele surgiu no Bahia, né? Muito bem, tanto que o Corinthians levou. Mas eu acho que o Grêmio precisa de um outro lateral esquerdo. Mesmo que seja um desafio. 21 anos, nós estamos falando, Renato recupera jogadores. É um Renato, né? Quando chegou o Cortez e quando chegou o Léo Moura, ninguém... O Cortez estava sendo oferecido ao Passo Fundo, né? Eu vou falar para vocês que me ofereceram lá no São Paulo de Rio Grande, Cortez. Eu disse, eu não acreditei. Cortez? Não acreditei. Mas aí não evoluiu, ele foi para... Agora, ainda bem que ele veio parar no Grêmio, porque resolveu o problema do Grêmio. E outra... Eles não vão com tão boa vontade para Passo Fundo, ainda tendo um nome. Sim. O Souza, por exemplo, fez uma campanha razoável no Passo Fundo, tal. No outro ano já voltou, já não conseguiu mais jogar. Cara, o Cortez, todo mundo, ele é um jogador que tem gente que ama, tem gente que... Mas ele é um jogador efetivo, ninguém se cria, ele marca, joga... Até me surpreendeu ele ficar de fora ontem, porque ele joga todos os jogos, cara, sempre regular. Mas acho que esse é o receio. Por isso que você falou. Perder agora, nessa hora H, o Renato preferiu arriscar contra o Vasco do que arriscar contra o Estudiantes ou o Flamengo. Claro, sem dúvida. Vai entregar para o Marcelo Oliveira? Nos grandes momentos aí, mais recentes, o Marcelo Oliveira estava fora. A exceção daquela Copa do Brasil. É. E o Marcelo Oliveira viraria o terceiro ou quarto zagueiro do Grêmio?
O quinto, é, né? Ou o quinto? Não, mas ele já jogou, é que ele vai ser, ele já jogou já algumas partidas na época no Palmeiras, jogou de zagueiro. Só mas não, isso há quantos anos atrás? Não vai jogar nunca. Ele jogou aqui no Grêmio com o Filipão, né? Como é. Zagueiro também. Acho que o Grêmio vai economizar esse 1 milhãozinho que ia gastar com o Antonini. Quebra o galho com o Marcelo Oliveira. Com é, bota o Marcelo Oliveira, sobe algum garoto da base aí para treinar. Deve ser um cara muito, muito bom de vestiário também. É um, cara, deve é um ser líder. É um líder. É, tá né? Sempre na tem frente. Tudo isso, né? Aí ele treina muita gente da imprensa também. Que é outra... Ele tem. Não, isso aí não existe. Não. Não, mas o Marcelo sabe que é um cara que ele se esmera. Ele tem dificuldades hoje em dia, mas ele não deixa de se esmerar. Ele tem dificuldades de posicionamento, até de atenção. Não, até assim que eu acho, ele é um jogador que é um jogador com a característica de um jogador pesado. E é o cara que não está jogando, não está com ritmo. É, foi piorando. É difícil, cara. Aí estamos vendo os lances do Juninho Capixaba, novo lateral esquerdo do Grêmio. Fazer um intervalo e já voltamos. Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Já descobriu de onde é o Barra? O Barra deve jogar no Zequinha. Tá negociando. Não era lá em Três Coroas? Jogou em Três Coroas. Alugou o campo e jogou em Três Coroas. Agora negocia para jogar no Passo da Areia. Antigamente mas era... ainda não é oficial. Antigamente era o sonho da gurizada, ter três coroas, né? Uma já era interessante, três. Né? Olha aqui, ó. Era o teu sonho lá em Lagoa Vermelha? Claro, era o que o cara tentava arrumar alguma coisa. Olha aqui, ó. Vai. Boa noite, as minhas séries de infância passavam em Lagoa Vermelha com meu avô, pois minha falecida mãe é natural de lá. É, por isso também simpatizo com um amigo, sou telespectador assíduo, diz o Jair Leal, de Porto Alegre. Obrigado, Jair, sempre muito querido aí com a gente aí. É, João Paulo, de Gravataí, meio campo do Grêmio, Maicon... E Michel, e fora Marcelo Oliveira, Jael tem mais garra, não. Mas valeu, Marcelo, o Jael não tem nada a ver com Marcelo Oliveira. Ele está falando, acho que mais garra também, fora André. Fora acho que André. Esqueci um pedaço da frase aqui. João Paulo de Gravataí. Se possível, mandem um abraço para o Gilson. Aqui é o professor Rafael Porto. Ah, o Rafael Porto. Está te mandando um abraço, está assistindo aí. Um abraço, Rafael. Renan Mobarak também mandando um abraço para o Ciro e para o Gilson, dizendo que são...
Dois dos maiores caráteres do nosso futebol gaúcho. Ah, um abraço legal. Pro Renan também. Abração pro Renan, hein? Rec, boa noite. Por isso que é bom vir aqui, viu? É. Rec, boa noite. Grande abraço a esse grande treinador, Círio Quadros, pai do Rodrigo, meu ex-colega de primeiro ano de segundo grau, lá em 96. Nessa época, o Círio jogava no Itumbiara de Goiás. Lamento pela morte do grande Beto Campos, Mauro de Alvorada. É verdade. Abração pro Mauro, hein? Falando em São Borja... Boa noite. Hoje um dia triste no esporte gaúcho. Se foi o nosso campeão gaúcho de 2017, diz o Altair Colorado de Gravataí. Falando em São Borja, por onde anda o Inter de lá? Não, o Inter de lá virou o São Borja. São Borja, né? É, o Inter de lá é o São Borja. Se juntou e virou São Borja, né? Associação São Borja. E, lembra do Mimoso? Mimoso é o ônibus, o ônibus, né? Sim, sim. Uhum. Viajava, ia e voltava. Mimoso era já maior filho. A viagemzinha de Porto Alegre a São Borja. Esse Mimoso. Vai estar voltando aí, né? Pelo jeito, ano que vem. Esse Mimoso, hein? Ó, o Betinho diz que o Lisca é fraco e vai rebaixar outro time. Isso é só pra dar uma porrada no Inter, né? Não tem nada. Não dá pra comparar o Inter com o Ceará. E o Lisca não rebaixou o Inter. O Lisca pegou três rodadas. Coitado do Lisca. O único que não rebaixou o Inter dos três técnicos foi o Lisca. Sim. E ele Falcão rebaixou um pouquinho. Teve cinco rodadas também, né? Não dá para colocar muita culpa. Agora o Celso e o Argel. O Argel ainda... O Celso ficou com um turno inteiro, né? Teve mais tempo. Diga, Maurício. O Carlos Alberto Jacques está numa onda aqui, até para a gente debater, dizendo que o Grêmio já entrou numa fria com o Marinho, que cisque não sai do lugar, mas é cedo para fazer uma análise dessas, né? Não, o Marinho foi meu jogador no Paraná Clube, né? Trabalhei com uma Culha lá. Ele é isso aí mesmo, né? Um jogador de velocidade... Força e velocidade. Quando não tem espaço, né, ele não consegue render. Ele é um jogador de drible quando tem espaço para jogar em contra-ataque. Mas é um jogador interessante, posso falar porque eu conheço bem. Daniel de Sapucaia, eu vou falar isso aqui para o bem do próprio Grêmio. É verdade isso, diz o Daniel de Sapucaia, me manda uma foto. Parabéns, Grêmio, primeiro time do estado a ser rebaixado em todos os sexos. O Grêmio foi rebaixado mesmo no feminino. Ganhou a primeira rodada e depois perdeu o resto tudo, né? Foi. Isso foi ano passado. Ano passado. Então, tem que criar uma estrutura boa, né? Pode ficar... Agora alugou lá o campo do Cerâmica. Né? E o jogou... Vieirão. O Vieirão. Mas, mesmo assim, não pode ficar arriscando aí. É isso. Muitos recados aí. Maurício também no nosso Facebook. Mas após perder para o Vasco no Rio de Janeiro e cair para a sétima posição no campeonato, o Tricolor retomou os trabalhos hoje à tarde no CT Luiz Carvalho. A atividade contou com o retorno de Kahneman, que não vinha treinando e ficou fora das últimas duas partidas. Próximo compromisso, quinta-feira, 19h30, contra o vice-líder São Paulo na Arena. André suspenso, o desfalque confirmado. Jael deve ser o substituto. Desembarcou hoje no final da manhã em Porto Alegre, já mostramos os lances aí. Lateral esquerdo, Juninho Capixaba, o novo reforço do clube. Jogador de 21 anos, vem cedido pelo Corinthians por empréstimo com vínculo até maio de 2019, com passe fixado. Por que a dupla não produz laterais, o Gilson e Círio? Eu tenho acompanhado desde o ano passado, acompanho a base, né? Eu realmente não lembro de um lateral esquerdo na base do Grêmio. Incrível isso. Teve um que o Grêmio cansou, que tem um nome diferente, Conrado. Conrado, esse ainda está... Conrado está jogando a Série B pelo Oeste. Mas o Conrado não é um bom jogador, jogou ano passado a Copinha. O Grêmio trouxe aquele lateral do Avaí, que andou fazendo... Puxa, Marquinhos Pedroso? Não, né? Esse está fora, é um outro igual, jogou... E lá joga esse Marquinhos Pedroso, né? Mas é para lá, né? Lá. Jogou há pouco. É outra exigência, né? Jogar em Grêmio, jogar em... Não é fácil. É diferente. Mas o futebol brasileiro está tendo dificuldade em formar laterais, né? Incrível, né? É. Será um pouco metodologia de base, estratégia? Que pode explicar isso? Porque a gente tem uma deficiência histórica em laterais, né? É que antigamente tinha... Hoje está se jogando muito mais numa linha de quatro com os laterais mais postados do que... Laterais apoiadores, né? E a Copa foi assim, né? É. Reflexo da Copa. E outra coisa, né? Então, a Copa nos mostrou que tudo, cara, de 1,80m, de 1m... Quer dizer, o Inter da década de 70, o Grêmio da década de 90... Só jogador alto. E que chega junto, né?
Inter enfrentando o Ceará, bola já está rolando. O Inter vencendo vai para o terceiro lugar. A equipe do Odair pode chegar, como disse o Gilson, a 10 jogos sem perder, 4 vitórias, 2 empates atuando em casa na competição. O Luca está suspenso, D'Alessandro e Damião à disposição, mas o time tem Rossi e Nico, Danilo Fernandes, Zeca, Danilo Silva, Cuesta e Iago, Dourado, Edenilson, Patrick, Nico, Rossi e Potker. O clube cearense venceu apenas uma partida no Brasileirão desse ano, justamente na última rodada, jogando em casa contra o Sport Recife. O Inter já enfrentou o Ceará 16 vezes na história e o retrospecto não é favorável. 7 derrotas, 5 empates e 4 derrotas. 7 derrotas, 5 empates e 4 vitórias. Nos últimos 3 confrontos no Beira-Rio, 3 derrotas. 2011, com gol do Yarley. 2014 e 2017. Fabinho joga, Edinho fica na reserva. Zagueiro Paulão rescindiu o empréstimo com o Vasco, ainda pertence ao Inter e tem vínculo até dezembro de 2019. Isso porque, depois do Internacional ter sido campeão gaúcho em 2016, ele renovou o seu contrato por um bom valor e aumentou o tamanho do prazo de permanência no Internacional. Tanto é que, em homenagem ao grande campeonato gaúcho que fez, Inter e Chapecoense, primeira rodada do Campeonato Brasileiro, para começar bem, Paulão bate o pênalti e o goleiro da Chapecoense peca. Mas o Roberto Melo garante que o Paulão não volta para o Inter nessa saída do Vasco. Ele já vai ser repassado a outro clube, já tem algo encaminhado para o Paulão. Acho que é Ele não volta para cá. Acho que a Alvorada espera. Alguns falam... Ele não serviu para reserva do... Acho que foi ele que rescindiu, né? É, foi ele que pediu a rescisão. Ele pode pedir a rescisão com o Inter também. Daqui a pouco vai para a China. Ele já teve lá. Sim. A informação que... Vai para a Arábia. Fala com o Carilli lá e já arruma uma afeição para ele. A informação... Rodrigo Caetano já vai passar ligeirinho. Ou para o Egito, ou para o... No Rio de Janeiro, estavam falando que o Paulão estaria próximo de fechar com o América Mineiro para jogar. Tá bom. Até me chamou a atenção ontem, porque na hora da expulsão do jogador do Vasco, mostra o Jorginho, tava o Paulão do lado do Jorginho fazendo é indicando, moral. Indicando o posicionamento. Eu achei que seria ele que iria entrar, né? Ou daqui a pouco o Paulão entrou no Vasco porque estava muito caro para ser auxiliar. Eu cheguei a dizer, comentando o jogo, é bom que o Grêmio faça um gol logo para depois tentar a virada, antes que o Jorginho meta um terceiro zagueiro, um Paulão da vida, e tranque ainda mais. Cheguei a dizer isso, comentando o jogo. Estava ali o Paulão aparecendo toda hora na transmissão, disse, vai entrar. Ele conversando com o técnico, para quê? Para no outro dia pedir rescisão de contrato. Olha, que mundo doido, né? Já voltamos.
Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. É isso aí. Transmitiu o intervalo no Facebook? Não, estamos fora. Não, não fica no ar esse troço, não, né? Não. Daqui a pouco isso vai dar tragédia. Se ficar no ar, dá tragédia. Vamos ouvir o que disse o Renato. Por que que você acha que o Grêmio não conseguiu a vitória hoje? Porque eles tinham sido alertados no vestiário, eles vendo o jogo, que o Vasco vinha para competir. Ele vinha com vontade de ganhar o jogo. Isso alertei eles várias vezes. E na cabeça de um ou outro, essas palavras não entraram. Então, quando eles acordaram, esses três ou quatro jogadores já estavam 1-0. E eu já tinha dado o exemplo do jogo de ontem do Flamengo com o Botafogo, que com 5 minutos já estava 2-0. Então, no momento que você entra em campo, sabendo que uma equipe vai competir muito, até pela situação que ela vive, pela cobrança que está tendo, você no mínimo tem que competir. E nós não competimos. Então, você falou que nós dominamos o jogo, criamos, não, nem sequer empatamos. Nós não merecemos nem empatar o jogo hoje. A verdade é essa. Os méritos todos foram da equipe do Vasco. E merecidamente o Vasco ganhou, mesmo com um homem a menos. Essa que é a realidade. O jogo, você não pode achar que as coisas vão cair do céu. O jogo, num clube grande como o Grêmio, como a minha equipe é acostumada a ganhar, joga para ganhar, ela tem que competir todos os jogos. E não em determinados jogos ou determinados momentos do jogo. Então, até os 15, 20 minutos de jogo, a minha equipe praticamente, não eram todos, mas alguns, não tinha entrado em campo ainda. Então, a gente não pode lamentar, a gente tem que aprender com os erros. Essa foi a cobrança que eu já tive com eles no intervalo do jogo, a gente tem que reconhecer o adversário. Então, não adianta a gente falar, nós criamos, nós tivemos 70% de posse de bola, 72%, dominamos, o Vasco só fez o gol. O Vasco ganhou o jogo, merecidamente. Essa que é a realidade do jogo. E até, vou dizer, o Grêmio teve quase 80% de posse de bola no segundo tempo. No primeiro tempo já foi 67%. Não, 67% foi o cômputo geral. Foi. É que também não interessa muito, né? Sempre. O Vasco começou ganhando o jogo. Se olhar o jogo, tu entende tudo. Não precisa nem saber de posse de bola, não adianta. Não adianta, o Vasco começou ganhando o jogo e recuou. Chance efetiva que teve foi a do André. Desequilibrado. O Marinho, mais ou menos. Ele chute ali. Mas o Chusso falou exatamente o que eu falei ontem na transmissão. Porque não acerta nada, não acertava passe, não acertava cruzamento, não acertava nada. E como faz falta o Maicon, né? Clareio. É outro jogador, cara. Clareio. O cara, é o cérebro, é o termômetro do time. Faz uma falta. Não adianta que nem nesse último jogo contra o Atlético. Arturo esqueceu, não tem mais, cara. Então, qualquer jogador que vier agora, pô, fazer uma comparação com o Arturo é sacanagem, consegue. Não tem como, não, pelo nível de que o Arturo colocava, né? Mas quando o Maicon não joga, fica difícil. Aí que tem que competir mais ainda, né? Se não tem um Maicon para pensar, para que dá um pouco mais de qualidade. O Luan também é o cara de qualidade, mas ontem não conseguiu. Talvez tá ele esteja nesses quatro aí. Com certeza, um é o Luan. Achei que faltou essa pergunta. Quem são esses aí? O Círio seria ser um bom repórter. O Léo Moura estaria nesses três ou quatro? Marcelo Oliveira, eu acho. Mas eu vou dizer, não vou falar mal dos colegas, mas se eu estou ali, eu já cito três ou quatro. O relato desses cinco aqui, dá para tirar três? Não. Lista está nesses nomes aqui, né? Aí ele vai te ler a escalação. Eu vou arrumar uma confusão para mim, mais uma, né? Mas é a primeira, né? Os goleiros já iam vir em mim. Mas olha aqui, ó. Depois do intervalo, eu quero que o Gilson fale uma coisa que causa curiosidade em todo mundo, no Brasil inteiro. Quem tem memória mais antiga e tal, e quem viu o começo de carreira. O Denner ia ser o cara naquela Copa de 94? Já voltamos.
usar. Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Madelomba Casas e Construção, casas de alvenaria, casas de madeira financiadas pelo Minha Casa Minha Vida. Ou financiamento direto. Constrói casas em toda a região metropolitana e litoral. Estou falando da Madelomba, que tem maior qualidade, tem as melhores condições. E você pode ligar amanhã para o 3596-1048 ou para o plantão agora mesmo. 986-317709. Vocês estão vendo a quantidade de casas, a diversidade que tem? Fala com o Fernando, 986-317709. Pode fazer financiamento direto ou Minha Casa Minha Vida. Madelomba Casa e Construcão, sem o cedilha, sem o tio, .com.br. Olha só, uma casa mais linda que a outra, né? Teteias, né? Tem um filho, dois, três, vai de acordo com a necessidade. Tem também a opção da casa de madeira, mas aí é com financiamento direto. Bascaria, melhor pizza de Porto Alegre. Nada bate a Bascaria. Localização, charme, prazer, bom gosto, preço justo. Bascaria, Comendador Caminha, 324, em frente ao Parcão. Peça também em casa pelo 30-6162-62. Empresa Gaúcha, com mais de 25 anos de atuação na Cidade Baixa, Central de Imóveis chegou ao bairro Tristeza, principal centro comercial de lazer da região sul da capital. Faça com mais de 15 mil clientes. Encontre a solução ideal para você, acesse o site Saiba Mais, centraldeimóveisrs.com.br. Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Nova Central de Imóveis, Zona Sul, aluguéis, condomínios, vendas. Venceslau Escobar, 1786, e o endereço tradicional segue José do Patrocínio, 381-385. Hotel Embaixador é o mais tradicional de Porto Alegre. Reservas 3215-6600 ou reservas@embaixador.com.br. Você comunica que assistiu aqui na Ubra TV no Cadeira Cativa e ganha mais 10% de desconto. Marque sua convenção também lá para o Embaixador. FAC, materiais de construção, sua reforma do alicerce ao telhado. Televendas 34666133, só material de qualidade. Fache.com.br, fala com a equipe capitaneada lá pelo seu Wilson. Diga, Maurício. Ontem o São José, no final de semana, o São José ganhou do Ferroviário, não conseguiu passar de fase e uma questão... Vai morrer como o melhor time da competição. Melhor morrer time... que eu digo, não, subiu, né? Subiu. Eu podia ser campeão. Foi eliminado na busca pelo título, mas conseguiu o acesso. Só que teve uma questão, de certa forma, extra-campo que está agitando um pouco as redes sociais agora e entre os dois clubes especialmente. O meia esquerdinha do Ferroviário postou uma nota de desabafo no Facebook dizendo que ouviu muitos gritos preconceituosos por ser nordestino em Porto Alegre, que teriam dito algumas palavras preconceituosas. Enfim, aí ele coloca, eu sou comedor de farinha mesmo, como arroz, feijão, amo rapadura, sou nordestino com muito orgulho. O São José nega que... Mas se me chamarem de comedor de rapadura também, eu não sou nordestino, eu vou agradecer, porque eu gosto de uma rapadura. E aí, então, tá tendo uma certa rusga. O São José emitiu uma nota há pouco dizendo que controla, acompanha o que os seus torcedores, e não é uma legião tão grande. Onde é que foi que deu um problema com uma menina aí? Não foi no São José? Com a Júlia Goulart. Foi no Cruzeiro? Com a Júlia Goulart foi no Passo da Areia. Pois é. Foi no Passo da Areia, sim. Mas, mas eu acredito que o São José controle mesmo. Mas o próprio Ferroviário... Pelo menos tenta controlar, né? O próprio Ferroviário chamou a atenção, ontem mesmo, postou uma arte no seu Facebook e no seu Twitter, dizendo, sou nordestino, sou ferroviário e sou finalista. Depois colocou, é orgulho que se chama, dando a entender também de que teve alguma rusga, que o São José nega. E o árbitro não relatou nada na partida. É bom terminar com essa ronha, porque o ano que vem tem Série C e vão jogar duas vezes. Não é bom alimentar fique... isso aí. Londrina e Brasil de Pelotas foi uma coisa horrível. Aquela série de briga, briga, briga. Para que é aquilo? Eu fiquei feliz porque são dois clubes que eu trabalhei há pouco tempo, Ferroviário e São José. E o Ferroviário hoje está numa condição do que está. Porque, sabe por quê, Rec? Porque disputou a Copa do Brasil e foi até... Jogou 3-4 fases. Sim, eliminou então, o assim, esporte eu sei de uma maneira fantástica. As pessoas de lá dizendo, hoje assim, pô, que bom, porque as cotas nos ajudaram muito. É isso aí.
Dinheiro então, da Copa do Brasil. Dinheiro que chama dinheiro. Eu sei chama que eu tive lá e sei da estrutura, sei como é que o Ferroviário a nível de... É o terceiro, de, né? De Ceará é o terceiro. Tem um carinho especial. Hoje está atrás de Ceará, Fortaleza, mas tem tradição, né? Virou em Recife contra o Sport, né? Para 4-3. Isso, ganhou nos pênaltis, se eu não me engano. Não, vira nos acréscimos o jogo. Não, mas acho que depois disputa nos pênaltis também. Ganhou nos pênaltis. Então, assim, aquelas cotas que, dos jogos ajudou muito o Ferrão. O famoso Ferrão. Fala do Denner aí, Jons. Olha, Rec, em cima da pergunta que tu fizeste, né? Eu não tenho dúvida que ele seria um dos nomes da Copa de 94. Né? Ele, um jogador de muita qualidade, de muita técnica, né? Era uma sensação na época, vinha da Portuguesa. Nos ajudou, ficou pouco tempo aqui. Estava indo para o Rio, que era mais perto do Zagallo e do Parreira. Fez essa escolha de jogar no Vasco, né? Mas era um jogador que tinha as características, né, parecidas que nós temos hoje com o Neymar. Então, certamente, é um jogador que estaria naquele grupo, pelo menos no grupo. Sport e Ferroviário na Copa do Brasil foi na segunda fase, dia 15 de fevereiro. O Sport estava ganhando por 3-0 o jogo. Chega a abrir 3-0. Empatado. E em 10 minutos toma 3 gols. O jogo vai para os pênaltis e o Ferroviário ganha 4-3 nos pênaltis. Foi 3-3. 3-3 no tempo normal. E o Ferroviário foi eliminado pelo Atlético Mineiro depois. O primeiro gol foi fácil, né? O primeiro gol do Ferroviário no jogo. Ela tomou 5 no primeiro jogo. O primeiro gol foi aos 31 do segundo tempo. Marca aos 31... Aí depois marca com... Aí marca o gol final faltando 4. Então marca entre 31 e 41, marca os 3 gols. E leva a partida para os pênaltis. Isso aí ajudou muito. O João Paulo está perguntando aqui se nossos clubes não estão vendendo barato. E aí cita a diferença do valor do Arthur para o Alisson. É que dentro da Europa é outra situação. É outro mercado, né? O Grêmio vendeu super bem o Arthur. É outro mercado. Lá, qualquer jogador é... É porque o jogador brasileiro, quando sai daqui para ir para a Europa, ele ainda é uma incógnita. Ele pode ser craque, só que não se sabe como é que vai ser a adaptação dele, se ele vai confirmar no time, se ele vai conseguir se adaptar ao ambiente, porque o jogador brasileiro tem muitas dificuldades. Não são raros os casos de jogador que com 6 meses volta, porque não se adaptou à cidade, enfim. E quando ele já está lá dentro, ele já é uma afirmação. Já sabe, não, esse aqui já se adaptou à Europa, esse aqui já comprovou num... duelo mais difícil que é entre europeus, por isso que tem a valorização. Né? Ciro, o Gilson também, vocês ainda tomam um cambão ou pelo menos isso melhorou no interior do país, no interior não só do nosso estado? Não, melhorou bastante. Eu acho que o... Porque não tem uma época que ninguém pagava nada. Né? Não, isso aqui, eu acho que eu passei aqui pelo menos, eu vi que o Chico Noveleto deu uma ajeitada nisso aí, né? O Chico nunca aceitou isso... Eu não vou falar o clube aqui, mas teve clube que sim, que ficou me devendo sim, e o Chico bancou. Depois descontava da cota. Eu participei como coordenador técnico de várias reuniões, aí onde o Chico tirou vários clubes querendo competir por não ter uma segurança. Né? Eu acho que o Chico Noveleto foi o cara que deu uma arrumada nisso aí. E pelo interior a gente tem andado, a gente vê, como tu falou antes, assim, na Copinha, os salários caem lá embaixo mesmo, a condição foi, eu acho que até o Maurício que falou. Mas pelo menos pagam, né? Nos clubes que eu tenho passado aí, como São Gabriel, Três Passos nem se fala, mas São Gabriel não tive problema nenhum com isso aí. O Rock, né? Um homem conhecido de futebol, famoso aí. Grande eu Rock. Conheci o Rock, um cara sensacional nesse aspecto, né? Cumpridor de palavra, né? Então eu acho que melhorou bastante, sim. Deus. Eu não tive problema, sempre me pagaram, né? Que bom, né, cara? Que bom essa mentalidade. Tu trabalha, tu tem que receber, né, cara? Eu me lembro que eu fazia essa pergunta já há 20, 30 anos. O cara disse, não, tem que botar na justiça, senão não recebe. Então melhorou. Melhorou. Valeu, Gilson. Valeu, Círio. Obrigado. Valeu, Maurício. Amanhã. 28 minutos de jogo no Beira-Rio. O Inter não teve nenhuma finalização ainda. Quando será? Amanhã, 1 da tarde, tem mais. Olha, zebra. Mas o Inter vai ganhar o jogo. Até amanhã, 1 da tarde.